chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Pessoal, tudo bom? Eu espero que sim. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Joelma Almeida. Hoje eu vou dar início a mais um vídeo com a ajuda de Deus. Então, pessoal, hoje eu acordei assim, decidido dar uma hidratada no meu cabelo, lavar, limpar minha pele e fazer uma depilação, tá? E aí eu vou mostrar pra vocês como eu faço tudo isso. Eu vou resumir assim mais ou menos o vídeo pra não ficar muito extenso, tá bom? E então, pessoal, eu vou dar uma arrumada no meu cabelo, pele, tudo assim. Vai ser rapidinho, uma coisinha básica e uma hidratação, tá? Se você estiver assistindo o meu vídeo e não for inscrito no meu canal, se inscreva aí embaixo, tá bom? Ative o sininho de notificação para que quando eu postar um vídeo novo, o YouTube manda para vocês, tá bom? Deixa bastante like pra mim e comenta o que vocês achou do vídeo, tá bom, gente? Ficam todos com Deus e bora lá pro vídeo, tá bom? Beijos e vamos lá. Pessoal, pra mim esfoliar a minha pele, eu coloquei creme de rosto, açúcar, café, um pouquinho de óleo de coco, mexi bem, fiz uma pastinha e esfoliei o rosto. Esfoliei também o corpo todo, tá bom? Depois eu limpei com esse gel, lavei e limpei com o gel. Agora o rosto limpo, vou lavar o cabelo com esse shampoo e esse condicionador. Antes disso, eu vou fazer uma esfoliação no cabelo com esse shampoo aqui. Aí lavar com shampoo e condicionador. Com shampoo só, fazer a hidratação rapidamente com esse creme aqui, que ele é muito, muito, muito bom. Por último, eu vou finalizar com esse e bora lá. Gente, eu não lavei o rosto muito direito. Agora eu vou secar o meu cabelo, tá? Eu vou secar o meu cabelo e vou escovar. Gente, eu não sei fazer escova. Gente, eu só lavei, olha o brilho. Eu deixei o ventilador da parede ligado pra dar uma secada. E eu vou usar essa escova aqui, tá? Vou usar essa escova. Ela é muito boa. Eu faço escova com ela. Mas antes disso, eu vou usar esse protetor térmico aqui, da Avon. Ele é ótimo. Eu vou usar ele, eu vou escovar todo o meu cabelo e volto, tá bom? Vou usar ele assim, ó. Tem essa ponta, ele seca, já sai um arzinho quente. Aí eu vou secar tudo e volto. Tá bom? Gente, já secou meu cabelo, ó. Já tá sequinho. Gente, eu só sequei quando eu dei um ar quente. Olha o brilho desse cabelo. Não sei se vocês vão ver, mas olha. Tá meio que escuro, tá vendo? Só dei uma secadinha só com o ar quente e ele já ficou bonito. Agora eu vou engatar esse coisa aqui. Desligar. Eu vou engatar aqui e tipo dar uma escovada com essa escova aqui. Firme? E eu vou escovar o modelo que eu quero já usar, tá?
Não vou escovar muito bem, não. Porque eu não gosto dele muito esticado, sabe? Só vai com menos. Eu vou escovar todo ele e volto daqui a pouco. Gente, eu passei escovando meu cabelo, ó. Se eu quiser, eu posso deixar só assim, tá vendo? Gosto bastante dessa escova. Se eu passar com ela molhada, assim, úmida, ela vai modelar. Eu passo assim, aqui eu vou deixando ela girando, aí ela vai modelar aqui, entendeu? Mas eu passei com ela seca. Olha como ficou. Agora eu só tô penteando. Olha como ficou. Ó. Fica. Gente, eu não sei se vocês estão vendo, mas maravilha. Agora eu vou passar minha chapinha, tá? Essa daqui da Titânio. Eu vou passar ela e volto. Eu gosto bastante dessa chapinha também. Eu tenho aquela azul. Não, ela não é Titânio, não. A Titânio quebrou. Essa é da Tice. Já tá bem apagadinho aqui, ó. Tice. É. Essa daqui da Tice. Eu vou passar e volto. Vou deixar ela esquentando e volto, tá bom? Gente, eu terminei de fazer a chapinha no meu cabelo. Eu fui pegando vários pedaços assim, só dando a passada, porque eu não tenho paciência, tá? E ele ficou assim, ó. Olha que brilho ficou. Gosto bastante, gostei bastante. Olha só. Tá vendo, gente? Que lindo ficou. Eu gostei bastante. Agora eu vou usar esse creme aqui no rosto. E vou usar esse creme aqui da Natura todo dia no corpo, tá? Já passei nessa parte que tá coberta, agora eu vou passar na parte onde não está coberta, tá bom? Depois eu venho mostrar só o resultado final pra vocês, tá bom, gente? Então, pessoal, meu cabelo ficou assim, ó. Limpei minha pele. Fiz uma depilação no corpo todo, fiz uma limpeza de pele, esfoliação, couro cabeludo, tudo. Fiz a minha unha, tá curta, mas eu fiz a minha unha e ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Foi pouca coisa, mas foi isso que eu fiz. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, curte aí pra mim, deixa aquele like, ó. Beijos, até o próximo.